galera, é Cris falando e vamos começar. E no vídeo de hoje vamos falar sobre uma das maiores batalhas que acabou acontecendo em Nanatsu no Taizai. É claro que eu estou falando dele, o grande Escanor versus o Meliodas. Então nesse vídeo a gente vai acabar fazendo a review do capítulo 231 e 232 do mangá. E eu tenho certeza que vocês vão curtir muito, até porque esse vídeo está muito épico como sempre. Mas antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e também de deixar o seu like. Vamos tentar bater 2.000 likes nesse vídeo. Se a gente bater, eu trago a segunda parte desse vídeo, beleza? Que eu dividi em duas, senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, dado todo o recado, sem delongas, direto ao confronto! Então galera, antes da gente começar a falar desse grande combate entre Meliodas e Escanor, nós temos que relembrar algumas coisas que acabou acontecendo em alguns capítulos anteriores do mangá. Até porque você deve estar se perguntando, como assim? O Escanor faz parte dos 7 Pecados Capitais, eles são amigos, não tem por que eles lutarem. Então é bom a gente relembrar o que acabou acontecendo para esses dois entrarem em combate. Tudo começou, galera, quando os 7 Pecados Capitais estava enfrentando os 10 Mandamentos. Para ser mais específico, era a Merascylla, aquela linda moça de cabelos rosas. Mas a Merascylla acabou prendendo o Meliodas em um casulo das trevas, e praticamente era impossível que o Meliodas saísse desse casulo. Então a Merascylla acaba também mostrando a sua verdadeira forma, que é uma cobra. Quem diria, né? Aquela mocinha bonita acabou se transformando em uma cobra. Então, em um momento da história, o Meliodas conseguiu sair daquele casulo. Mas para o Meliodas sair desse casulo, como a própria Merlin disse, ele teve que usar muito poder, então ele foi tomado pelas trevas, ele acabou perdendo o seu controle e até mesmo os sentidos. Então a própria Merascylla acaba falando assim, que quando Meliodas era o comandante dos 10 mandamentos, até eles mesmos tinham medo desse mod assault. Então a Merascylla acaba falando o nome dessa transformação que o Meliodas acabou atingindo, e ela disse que era o fim dela e o fim de todo mundo. O Meliodas iria matar geral, então precisaria que alguém poderoso entrasse em combate. Então nesse momento o Escanor grita pela Merlin, então a Merlin rapidamente usa o seu cubo perfeito e deixa Meliodas, o pecado da ira, Escanor, o pecado do orgulho, presos. E somente uma pessoa iria sobressair nesse combate. Então os dois presos no cubo perfeito, o Escanor olha para o Meliodas e diz o seguinte, que a transformação dele era interessante, bem arrogante o Escanor, né? E além disso, ele pergunta para o Meliodas, minhas palavras estão chegando até você? Então nesse momento o Meliodas responde, silêncio, seu humano inferior e presunçoso, eu sou o líder dos 10 mandamentos. O Escanor olha para ele e diz o seguinte, quanta insolência! Então com essa resposta do Escanor, o Meliodas acaba falando o seguinte, um humano, cuidado com o que fala, eu estou com um péssimo humor. Então o Escanor acaba respondendo o seguinte, bom, eu estou com um ótimo humor, você sabe por quê? Porque esta é a chance perfeita para eu provar quanto eu sou mais forte que você, o orgulho contra a ira. Então nesse momento Meliodas, o pecado da ira, e Escanor, o pecado do orgulho, estavam preparados para entrar em combate. Então o Escanor, muito sorridente, ele acaba dizendo o seguinte, continue, lute com tudo que você tem e golpeia a cabeça de Meliodas. Mas o Meliodas acabou defendendo o ataque do Escanor e ainda ele disse o seguinte, humano ganhando de um demônio? Então o Escanor, muito feliz, acaba dizendo o seguinte, mas é claro. Galera, depois que o Escanor disse isso ao Meliodas, ele resolve contra-atacar, é a vez dele. Então ele aplica uma joelhada na sua testa e não terminou por aí. Logo em seguida ele tenta cortar a garganta de Escanor, mas o Escanor conseguiu defender com a sua arma sagrada. E o Meliodas estava bem confiante, ele olha para Escanor e começa a girar. Mas o giro foi tão poderoso que o Escanor é afastado para longe, mas a batalha estava só começando Enquanto Escanor estava sendo jogado para longe, ele apoia o seu pé direito no chão e contra-ataca Meliodas. Enquanto ele está indo em direção ao Meliodas, um olha para o outro e o olhar de cada um fica claro. Eles estão muito confiantes nessa batalha, mas quando Escanor chega perto para golpeá-lo com a sua arma sagrada, Meliodas perfura o seu corpo. E aquele olhar de sorridente que nós vimos no mangá acabou sumindo de Escanor, e ele estava muito espantado e saía muito sangue pela sua boca. A Merlin, preocupada, grita por Escanor e Elizabeth gritando para que Meliodas parasse. O Escanor, ainda com as forças que restava, ele segurava a cabeça de Meliodas, mas Meliodas, dando muita risada, ele disse o seguinte: vou ensiná-lo o que acontece se encostar as mãos em mim. Então nesse momento, a arma sagrada que estava perfurando o corpo de Escanor começa a sair grandes chamas negras. Escanor acaba não aguentando e cai no chão. Seria o fim do Escanor? Seria a grande vitória de Meliodas? Nesse momento, todos que estavam assistindo a luta do lado de fora estavam assustados. A Elizabeth acabou pedindo para que a Merlin desfizesse o cubo perfeito para ela ajudar, até porque ela tem a habilidade de cura. Mas a Merlin acaba falando o seguinte: se ela retirar o cubo perfeito, até por um momento, sem dúvidas, ele mataria a todos. Meliodas é incapaz de controlar o poder sombrio dentro dele. Agora sua alma e memória foram completamente possuídas. Então o Hawk, assustado, acaba falando para Merlin: então não há outra maneira de pará-lo? Então a Merlin acaba falando: já é quase meio-dia. O Hawk, sem entender nada, fala: o que? Eu não estou entendendo nada. E o Escanor no chão, derrotado até então. Mas, por incrível que pareça, o Escanor continuava vivo. Ele acaba se levantando, e quando ele se levanta, ele diz o seguinte: parece que devo reconhecer uma coisa. Enquanto ele falava isso, os músculos de Escanor iam fechando aquele buraco que Meliodas tinha feito. Então ele termina a frase limpando o sangue da sua boca, dizendo o seguinte: você é forte, sem dúvidas. O Escanor acabou reconhecendo a força de Meliodas, mas naquele momento Meliodas era mais poderoso que ele. Então, de repente, uma massa de magia começa a cobrir o corpo de Escanor. Então ele acaba olhando para o Meliodas e diz o seguinte: agora vamos continuar? A Diane acaba falando que o Escanor naquela condição era perigoso. O King disse que ele poderia até mesmo matar o capitão. O Hawk achava que o olho mágico poderia estar quebrado, mas não, o seu poder total é de 114.000. Meliodas olhava completamente assustado para Escanor. Pela primeira vez no combate, Meliodas estava assustado com o tamanho poder de Escanor. Então ele usa uma das suas habilidades, o Super Slash, e dá um murro no chão. Mas o estrondo foi tão grande dentro do cubo perfeito que todos que estavam do lado de fora conseguiram sentir, para vocês verem a dimensão do poder que o Escanor conseguiu atingir nessa batalha. Mas no momento desse estrondo, algo de estranho aconteceu dentro desse cubo perfeito. Meliodas não se intimidou e atacou o Escanor com um soco em seu peito. Mais uma vez, sangue começa a sair pela sua boca e todo mundo dessa vez ficou assustado, porque nem com o poder de 114.000 era o suficiente para Meliodas. Então nesse momento do mangá chegamos a um ponto crucial e um momento de humilhação para Escanor, porque Meliodas coloca o seu pé na cabeça do pecado do orgulho e diz o seguinte: aparentemente, a única coisa que mudou foi o seu tom. Minha nossa! Galera, essa batalha está muito épica. Mas vamos terminar por aqui, né? Vamos fazer uma segunda parte, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Mas vocês viram o gostinho da batalha entre os mais fortes membros dos 7 Pecados Capitais. Então, se realmente você quiser ver essa segunda parte, não se esqueça de deixar o seu like. Vamos bater 2.000 likes nesse vídeo. Se chegar a 2.000 likes, eu trago a segunda parte em sequência, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de inscrever no canal, que é muito importante. Clica no botãozinho vermelhinho para você não perder mais nenhum vídeo. Então, galera, muito obrigado pela sua audiência. Até o próximo combate!